A maracutaia montada na Federação Gaúcha de Futebol para jogar o título do Gauchão 2023 no colo do Inter é tão descarada, mas tão descarada, que já não fazem nem questão de esconder. Amigas e amigos do Sofá de Pobre, mas que tal? Sou Romário Oliveira, quero deixar aquele upa de quebra-costelas a você, mas principalmente agradecer. Estamos vivendo uma fase terrível nesse país. Não é segredo para ninguém, o Sofá de Pobre está desmonetizado e ficamos meses bloqueados sem podermos editar um único vídeo sequer. É triste. É triste de ver no que o Brasil está se transformando, onde liberdade de expressão é punido como crime hediondo. Mas é nessas horas que a gente conhece os amigos e a você, que tem nos ajudado nessa luta, que nos envia os pics, que nos apoia. A gente fica sem palavras. Continuamos contando com a sua ajuda até que esse chegue ao final. E o assunto de hoje? O assunto de hoje é: árbitro sorteado, entre aspas, para apitar Inter versus Caxias no Beira-Rio, Rafael Klein. Ele mesmo, o homem que apitou Grêmio versus Ipiranga em Erechim e não viu essa invasão na cobrança de pênalti perdida por Soares, falta técnica que obrigaria a nova cobrança. Arbitragem na Arena, Grêmio e Ipiranga, Douglas Schwengber da Silva, jovem de 34 anos em início de carreira. Pobre Grêmio, não haverá jogo. Ipiranga batendo e fazendo cera. Espetáculo truncado, toda faltinha marcada. Amarelos distribuídos, quem sabe, desfalcando o tricolor para os jogos das finais. Matadores resguardados para os grenais caso a dupla passe na semifinal. Daronco ou Jean-Pierre no Beira-Rio e, claro, o grande Voaden no jogo final da Arena. Não dá para saber exatamente o que está sendo arquitetado nos bastidores da Federação Gaúcha de Futebol. Mas com certeza o cheiro que vem de lá não é bom. Assunto encerrado e ponto final.